Olá meninas do Cafezinho da Tarde, bem-vindas aqui a mais um estudo do nosso Ministério. Hoje eu vou estar trabalhando com vocês o capítulo 17 do livro Vivendo Entre Espinhos, de Mary Ann Froelich. Puxa aí uma cadeira e vem conversar com a gente sobre esse estudo. Então, eu vou pegar aqui o livro só para mostrar para vocês, esse aqui é o livro que a gente está fazendo o estudo. Ele é um livro em inglês, eu não conheço, eu desconheço esse livro em português. Mas eu estou fazendo a tradução do livro, a gente já vai ali, é, tradução dos estudos do livro, né, não do livro em si. Um, mas a gente está trabalhando hoje o capítulo 17. Todos os primeiros estudos de cada mulher, das mulheres que a gente já estudou, é um estudo sobre os espinhos. Então você pode é, ir estudando, se você quer fazer esse estudo especificamente, você pode ir atrás desses primeiros vídeos de todas as mulheres que eles vão estar essa sequência no livro para você. Hoje a gente vai estar tá falando sobre cuidando divinamente de nós mesmas. Eu estou refazendo esse estudo porque o estudo anterior deu um problema no áudio e estava tendo vácuos de voz. Então eu estou refazendo o estudo para que não ocorra esse problema e vocês tenham um vídeo de qualidade para vocês poderem estudar. A gente encontra na Bíblia mais de 200 referências bíblicas nos direcionando a louvar ao Senhor. Elas são muitas vezes comandos. Então aqui eu enumerei alguns comandos que a gente encontra nas escrituras. É, primeiramente, o povo normalmente adorava depois da desobediência. Então o povo desobedecia ao Senhor e eles é, adoravam, né? Quando eles tinham essa rendição do seu pecado, né? Eles pediam perdão pelo seu pecado. Um, o povo adorou depois do exílio, é, quando Aqui em Esdras a gente aprende, né, que depois que eles vieram. Boa noite, Patrícia. É, eles foram. Um, depois do exílio, quando eles voltaram para Israel, né, eles adoraram. O povo louvou depois de completos os muros. Então, na reconstrução dos muros, é, eles louvaram, né, depois de completo o processo de reconstrução. Durante a rededicação do povo, né, em 2 Crônicas 29, a gente vê que eles louvaram. Quando Davi retornou de matar Golias, então depois de uma vitória militar, houve louvor. Quando a Arca da Aliança foi trazida de volta, né, quando teve aquele, aquele tempo de alegria, eles louvaram. Depois de passar o Mar Vermelho, então mais uma vitória militar, né, e a liberdade da escravidão, eles louvaram. E um, quando o filho pródigo retornou, né? Houve festa por conta disso. Criar louvores a Deus é uma forma de adorar a Deus diariamente e encorajar um ao outro. Isso é muito importante. Mesmo que você não tenha o dom musical o ato de louvar ao Senhor, né, de, de você ler poesias cristãs, de você estar ali em, em buscando ao Senhor, colocando ali num papel, escrever teus sentimentos, é uma forma de adorar o Senhor. A adoração, ela é uma expressão do nosso coração colocando Deus no trono. Então é a gente reconhecer o valor do Senhor. Mesmo que nós, como seres limitados, nós temos a capacidade de reconhecer aquilo que Deus se mostra para nós. Então, Deus se mostra soberano, ele se mostra perfeito. Oi, Vanessa. Oi, Su. Ele se mostra é, sábio, ele se mostra perfeito. Então, todas essas qualidades do Senhor em sua soberania, boa noite, Kese. Em sua soberania, nós somos capazes de louvar ao Senhor através delas. Então, um, esse criar louvores é isso. Não é você apenas criar uma melodia, né? Uma, uma melodia musical. É você colocar os seus sentimentos ali no papel e engrandecer o nome do Senhor. Oi, um, é E é isso que a gente entende como louvor, né? O louvor ela é uma expressão de gratidão e engrandecimento do Senhor através do nosso coração. E encorajam um ao outro. Então, eu ver você louvando a Deus, eu ver você. É, Fiel me encoraja. É, tem uma frase de, de um louvor de Mila Feber que fala assim: é, se você não desistir, é para minha inspiração, para também permanecer fiel. E é bem isso, sabe? Quando nós louvamos juntos na, em igreja, em grupos, é o senhor fala que onde dois ou três estiverem reunidos nela né, ele estará. Então, essa, esse encorajamento um do outro é muito importante para o povo de Deus. Ah, testemunhamos através de louvores. Então, outra coisa é que a gente no louvor, a gente vai estar tá falando sobre o que Deus tem feito na nossa vida. É um testemunho do agir de Deus. Muita gente mantém um diário de oração, muita gente escreve, né? Eu aconselho, se você tiver a possibilidade de escrever ali, as bênçãos do Senhor na tua família, as memórias suas com seus filhos, com seu esposo, as vitórias que Deus tem te, lado, te dado em lutas. Então, escreve ali e vai engrandecendo a Deus através daquilo, sabe? Testemunha se, se tua igreja tem essa possibilidade. Escreve até nas, nas mídias sociais o que o Senhor tem Deus tem feito por ti. Um, e, e compartilha, sabe, essa, essa, desde a salvação, que é o, o, o mais importante, né, só que o mínimo que eu diga, a primeira bênção que Deus nos dá, através da graça diária, de poder é, desempenhar, né, os papéis que o Senhor tem nos dado. Então, o testemunho, né, através do louvor é muito importante. O louvor, gente, principalmente, é uma arma contra os inimigos. Você sabia disso? Que louvar a Deus é uma arma? Jesus ele louvou antes de se entregar. Então ali ganhando né a coragem a, a força para poder é, morrer por nós. Jesus ele louvou ele louvou no Monte das Oliveiras juntos com seus discípulos antes de se entregar aos um, a, as pessoas que vieram né capturá-los. Um, Paulo e Silas adoraram na prisão. Então como uma forma de estar ali é, lutando na prisão, Paulo e Silas eles louvaram. Um, Sal encontrou alívio no louvor de Davi. Então, quando Sal estava totalmente perturbado, ele encontrou alívio quando o Davi ele louvava a Deus através da, de tocar a harpa, né? E a gente vê que esse alívio era através do louvor. Um, Corais iam com os exércitos às batalhas. Então, o, o, o louvor do povo de Deus, ele era fisicamente mesmo usado como arma. Os outros povos, eles reconheciam o louvor do povo de Israel, né? Gideão e Josué usavam trompetas para combater os inimigos. A gente sabe a história, né, de Josué e a cidade de Jericó, que foi realmente o agir de Deus foi tão forte, tão visualmente forte, né? que apenas as trompetas tro tocaram e a cidade, as muralhas da cidade caíram. Um, então isso é, é muito, muito, muito é, importante, né? Um, nós pensamos. Então o, quando você está abatida, Karina, como eu posso utilizar isso? O passo 11 então é criar louvores e adorar a Deus, né? O criar louvores é colocar diante de Deus quem Ele é para você e adorar a Deus. É o, o fato de você, assim, fisicamente, né, estar conversando com Deus sobre isso. E isso é uma arma para vocês. O, a música e o louvor são uma arma, né? Um, aqui tem algumas referências. Salmo 32, 7, Deuteronômio 31, 19, 21, 22. Eu vou deixar para vocês lerem esses em casa. Um, o, a referência que eu quero ler com vocês é Salmo 63, 7, que fala assim: Porque és a minha ajuda. Canto de alegria à sombra das tuas asas. É, devemos lembrar do cuidado do Senhor, né, de estarmos debaixo das asas do Senhor e que devemos estar é, tranquilas, vamos colocar assim, quando a batalha vem, Karina. Mas como ficar tranquila? Então, é, eu, eu não estou falando que é, Vai vir uma situação difícil na tua vida e você automaticamente vai ficar tranquila. Porque todos nós sabemos, né, dos nossos limites, e a gente sabe que uma criança desobedeceu você, você vai ficar ali, né, abalada, uma, uma morte na família, uma, um diagnóstico de uma doença crônica, enfim. Tudo isso nos abala, né? Viver com espinhos nos abala. Mas o ato de buscar formas de combater esses sentimentos, de poder viver. Uma vida santa, poder viver uma vida dedicada ao Senhor, em si já deve nos trazer um refrigério. Então, o louvor e a criação de louvores, ela é uma forma de estar colocando diante de Deus nossas ansiedades e lembrar de que Deus é poderoso, e que Deus é Senhor, e que Deus é fiel, e de todos os atributos do Senhor na nossa vida, nos faz lembrar que Ele cuida de nós e do seu poder. Então, que fica hoje? para gente esse passo né que é o passo 11 a gente já teve aí 11 passos de como viver com espinhos que é criar louvores e adorar a Deus então fica esse vídeo para vocês eu espero que possa ter edificado a tua vida que possamos nós estar à sombra das asas do senhor cantando de alegria. Não importa o que está fora das asas, mas que debaixo das asas do Senhor nós temos tranquilidade de poder estar em alegria, tá bom, gente? Um beijo para vocês, Deus abençoe a vida de vocês e que o Senhor possa estar tá, é, iluminando, encorajando e te ajudando a colocar um louvor, a colocar o seu próprio louvor do coração num papel e estar lembrando do Senhor nesses momentos de dificuldade, tá bom? Um beijo. Vamos usar as armas que o Senhor tem nos dado. E o louvor e a adoração é uma delas, tá bom? Um beijo. Tchau, tchau.